Já existia samba de pombuco. Aí nós ia crescendo e ia continuando naquele ritmo, porque nós não tinha aquela coisa de brincadeira, de baile. Com as cabaças, né? E os canecos, né? E uma lata, né? A lata sempre era acompanhada, mas batia nas cabaças. Cabaça até quebrava. Pia, pinha, tila, go, piaba, e piaba, baturi de posto fundo, piaba, e piaba. Quero. O samba não é só batendo, o samba tem os passarinhos, né, pra gente brincar, né? Tem o boi, depois do boi tem a burrinha. Depois da burrinha tem outro passo que chama o Jaraguá, né? Então a gente sempre, o povo adora, o povo aprecia aquele samba. Então a gente vai levando, né? Aí a gente sempre vai levando o samba. Aí chamava, aí a gente ficava, juntava todo mundo, as famílias, e vamos cantar o Reis na casa de fulano. Primeiro vamos começar, vamos cantar aqui na casa de nós mesmo. Depois o povo ficava sabendo, não, aí chamava. Aí a gente ia. De pé. De pé. Oxe, com as coisas na cabeça.